Ficou aí, velho. Quase, quase estourando aí o pirulito, hein, velho. Ó, oh, se quebrar o jacaré, tá ligado, hein? É antifungo, hein, mano? Entra na madeira, hein? Só tem essa, só tem esse jacaré aí, velho. Agora aqui você tem. Não, mano, termina o trampo aí. Eu já cortei quase tudo, eu deixei até aqui, é, mano. Olha aqui o tanque que você tá aqui, coisando ó, aí, ó. Tava aqui, ó. Onde? Tava aqui, mano. Você tava só cortou nada, um pouquinho. Tava aqui. E agora tem que fazer um corte aqui, ó. Tava aqui assim, ó. Eu vim quebrando tudo aqui. E nós vamos fazer um banco aqui na. O carro aqui, ó. Colocar aquele ali e fazer um banco aqui, ó. Pra ficar igual esse aqui, mais ou menos, ó. Aí o velho veio aí, falou que queria ajudar. Agora já tá regando. Cortou 5 centímetros. Já tá regando. Tava na metade, eu tô cortando já outra metade. Vai lá, velho, tá quase acabando. Esse aqui é mais difícil porque tem essa outra. É, tem uma madeirinha, essa aí tá mais grossa mesmo, mas tá quase acabando, velho. Sai quente aí, quase estourando o barato. Vai lá, velho, tá quase estourando a parada, mano. Vai lá que hoje é o dia de nós ir embora, hein, velho. Vamos ver, cuidado pra não quebrar o jacaré, mano. Estoura aí, estoura o bagulho, velho. Ai, ai. Puxa, é uma radiação, cara. Isso aí, velho, é bom, mano. Sangue não sai, né, velho? Estourando, hein, velho. Dia de trabalho, nunca deu um pro estado, mas cortar pirulito, serrar a grade, fazer túnel. Olha a prática, mano, olha aí. Quem sabe não esquece, filho. Olha lá, tá quase estourando a parada, mano. É que ele tá pegando pra logo, ele não tem esse costume. Aí é pra quem sabe não dói, velho. Aí, velho, não perde o foco não, mano, que não é que é embora hoje ainda, velho. Vai lá, velho, vai lá. Tá saindo, hein, mano. Caramba. Pô, levei quase uma hora pra cortar até aqui, ó, velho, em 20 minutos. Já cortou todo o resto ali, mano. Tá registrando, velho. Tá registrando, é prática, mano. Satisfação de ver, velho. Esse cara é de alô. Esse é desse jeito também. Pode levar mais grande, tá? Aí, velho, tá pra trocar o plantão já, mano. Não arrega não, velho. Já tô terminando, já. Agora é só você dar um soco, quebra o bang. Vamos ver se... se pá. Não vai não, velho. Corta não mais aí, mano. Caramba. Aí você só bateu, só tipo aquele soco de mulher, mano. Vamos ver, velho. Vamos ver. Ih, estourou, hein, velho. Vai estourar a parada, hein. Aí, vai, mano. Continua serrando aí, velho. Vai, mano. Imagina. Serra aí a parada aí, velho. Vambora. Corre, velho. Olha o choque, enviadinho, o choque. Olha o choque. Deixa os caras dando tiro aí, velho. Já lá dentro, né, irmão? É, velho. Olha os vacilão. Olha, velho. Olha, velho, bravo. Olha, ele tá se aparecendo. O carro aí, o carro vai atropelar vocês aí, os seus doidos. Ele tá se amostrando pra Dona Maria. Aí, ó. Pega esse que tá passando aí, Claudinho. Suave, Cid. Ó, o pé dele. Que é o quê? Não aperta ele não, mundo. Vai, velho. Você tá levando por quê? Vai, velho. Você tá levando por quê, seu comédia? Desgraçado. Por que você tá levando o seu comédia na quebrada aí, vai? Solta, vai, mano. Vai na cara, safado. Ó. Aqui, ó. Vem pilantra, esse daqui, ó. Ó. Vai. Levanta a época, os caras vêm aqui, ó. Solta, desgraçado! Ó, safado! Solta, maldito! Vai, caralho! Vai! Fica levando não! Levou não, só tomou tudo! Se agarrar, você fica fumando. Tá velho já, hein, velho? Não tem mais a agilidade de um gato, não, mano! Olha o cara lá, mó gordão, mano! Tá 200 quilos e você... Olha a gordura lá! Agarrou eu, olha aí! O barriga tanquinho! Quem tá?
tanto atracou com você chutar a faca, hein, velho? Você vai tomar pau de novo no seu comédio. Você é baixinho. Segura a mão dele aí, segura! Se me pegar, eu vou pra cima a faca aqui, sai do meio. Vai, você escuta o pau pela sua boca. Que? Mas tá moscando. Segura! Esse velho virou arroz de festa também, meu mano. Tá louco, hein? Oh, o cara, olha o corpo do cara. O cara gruda aí, a barriga tanquinho, como? Cadê? Mostra aí, como é que tá o tanquinho? Barriga tanquinho. Levanta a cabeça, mano, mostra. Oh! Só o pó da rabiola. Só o pó da rabiola. A minha negócio. A minha negócio, a barriga do guerreiro. É, barriga tanquinha aí. Só a capa do bate, né? É. A barriga do velhinho, olha o outro lá, mó gordão, tem como eu trocar? Ó, fala de gordão. Olha o Alan, aí Alan, como é que tá a construção lá, mano? Ah, tá indo, tem que ir, né, cara? Tem que ir, né, devagarzinho. Fui lá esses dias lá, tava. Fez o alicerce já, né? Já. Fez um lado, vai fazer outro. E a mulher, foi lá fazer o orçamento de material lá? Foi. Depois a gente vai fazer um outro vídeo lá, quando chegar uns material, pá, fazer, ver se o pessoal do canal dá uma força também. O que você acha? Acha que o pessoal merece? O Alan merece que o pessoal dá uma força pra ele? Muito mais. O que o Alan merece? Merece a casinha dele lá, pra filhinha dele. Sei que você já ia dar uma zoada nele. O Alan aí, ó. Mas eu vou comer você no dia que você for. Os material aí e tal, pra ele construir a casinha dele, tá guerrilhando pra caramba. Uma falsidade. Morou? Não, falsidade não, aqui é de coração, ó. Quem soltou foi aquele cara, o gordão ali, ó, o Bruno que falou esse papo aí. Aqui não existe falsidade, não. Esse gordão é desgraçado do que tá com chupatinha no peito. Aí, o cara que falou que você foi abusado da detenção. Vai, maldito. Vai fora. Então fala a verdade. Você esse tá aqui levava celular lá pra dentro. Aí lá. Tá vendo aí, ó. E você segurava o celular. Você segurava todo o celular, você segurou. Aqui não, aqui na verdade. Chegava no bagulho e você segurava. O pé dele segurava. Fala a verdade, quantos cadáveres você segurou do Pedro Mano? Não, mano, eu assassinei foi vários matadores de criança. E ele tem a ginga, né? Porque é normal. É. Ele tem 75 anos. A ginga ele tem. Se eu bater no pé do queixo, eu ponho você não. Como é que você bate com o pai? Vai, vem, se você me segurar, eu te derrubo. Você é gordão, você gruda aí, já era, a barriga. Só porque você bateu no Vanderlei naquele dia, você tá achando que você ia bater em todo mundo? Pegou distraído, mano. Pegou distraído, mano. Deu o maior socão no peito, desgraçado, quase derrubou. Salvei a vida do alemãozinho que tá filmando aí. Salvou o quê, mano? Você me dava maior trabalho lá, mano. Ô, Alan, direto depois da segunda-feira sem lei, os caras lá no meu barraco. Lá. Sabia que eu gostava do Claudinho, ô, mano. Os caras sequestrou o Claudinho lá, mano. Os caras tá dando madeirada nele, mano. Você tá confirmando. Você tá mentindo, você é canalha, safado. Esse família tá baixando. Aqui não, parceiro, aqui não, rapaziada. Salvei foi várias vezes. Você pegava os bagulhos do Vanderlei pra ir vender e pegava e desviava o dinheiro. Só com pacote de Hollywood, pagava. Desviava. E ele pagava, ele pagava. Tinha uma loura que ele pegava. E o papo da coruja que você lavava a coruja? E as corujas que você lavava? Mãe da minha. Quanto é que você ganhava nas corujas? É sujeito homem, seu pinaca. Quantas corujas? É sujeito homem. Um Hollywood era quantas corujas? Tinha a minha loura que ia todo dormindo. Na rua 10! Na sua loura da rua, qual a rua 7, seu Vanderlei? Mãe da minha filha. Rua das Flores. A rua das Flores, a loira de novo. Agora você sentiu. E na rua das Flores. Se remopilando, agora pegar os outros traídos, mano. Ah, se liga, mano. Eu tenho minha filha caçada. Você casou na rua 6? Na rua das Flores? Eu sou piloto, não. Como é que esses papos furados aí? Olha lá, o Vanderlei, fica virando filmando. Porque ele sabe. As comédias, mano. Vocês ficam aí fazendo.